Nu jag får inte ha ur. Ja. Dags helt vilt. Ah, okej. Okay. Jag vet inte. Men jag ser på det. Jag kallar dem 20 minuter. Jag får inte ha den där. Estava falando há pouco. Para mim, eu não entendi que ali acho que ninguém tem vantagem. Não por isso. Por isso é que eu acho que o meu lutado está chupado a mão. É o que mais tem dúvidas, não? Thank you.